pessoal, costureiros e costureiras, tudo bem com vocês? Eu tô aqui para falar um pouco do meu maquinário. Eu ando recebendo muitas perguntas e, assim, um pouco de tirar dúvidas de que máquinas comprar, que máquina utilizar, o que o vendedor falou versus o que a costureira fala, tá? Então eu vou apresentar um pouquinho do meu maquinário, vou explicar para que serve cada um deles, quais os tipos de tecidos eu uso em cada um deles e provar para vocês que por mais que um vendedor fale que aquela máquina que você vai costurar, costura jeans, ela não é indicada para isso, tá ok? Então vou começar apresentando a minha máquina reta, que é uma Facilita Master da Sinja. Então vamos lá dar uma olhada? Bem, essa é a minha máquina reta. A máquina reta doméstica, ela serve para muitas funções. Ela serve tanto para uma reforma até para uma confecção, ok? Essa é uma de 1995, aqui ó, tem a data dela, o ano. Ela é de 1995, ela é pé de ferro, ela é uma das melhores máquinas que nós temos. Porém, ela não é automática, ela vai ser utilizada com discos. A diferença para as Facilitas Master que existe hoje no mercado é que você não precisa trocar os discos dela. Aqui ela tá com um disco normal de fazer costura reta, tá? Essas antigas, elas não tinham essa tecnologia de agora. Então ela vem com vários discos que você vai trocar e cada um deles faz um ponto, ó. Essa, por exemplo, faz esse ponto aqui, ó, quadriculado, tá? Esse outro disco aqui faz esse outro pontinho aqui, que é tipo um pontinho que parece uma escada, tá ok? Então, a única diferença da antiga para nova é essa. Todas as Facilitas Master vêm com pé de ferro, tá? Isso aqui não é plástico, é ferro mesmo, tá ok? Vem com todos os outros acessórios que existem nessa máquina aqui, porém ela vem com alguns pontos diferentes do que tem nessa, porque, né, a tecnologia vai melhorando. Mas como eu sou uma costureira mais de confecção e reforma, eu não utilizo tantos pontos de decoração, tá? Esses pontos são decorativos. Os pontos que a gente utiliza para fazer uma roupa ou para fazer uma reforma são os pontos reto e o zigue-zague, tá? Ó, aqui o zigue-zague e o reto é quando tá no zero, tá? Ela tem tudo, tem aqui também o retrocesso, como qualquer outra máquina, tá? Ela tem o ponto até o número 5, como todas as máquinas domésticas. E também tem aqui a parte de fazer casa de botão, tá? Ela é como qualquer outra. Então, se você for comprar uma nova, a única diferença é que você não vai ter todo esse trabalho de trocar os discos. Geralmente, ela vem com um botão, onde você... Um botão não, na verdade, ela vem o disco completo aqui, onde você gira, e ele já vai te dar esses pontos que estão aqui, ok? Então, essa é a máquina reta. Para que serve a máquina reta? Eu vou mostrar com alguns pontinhos agora. Já vou adiantar que a máquina reta, ela sim, ela costura jeans, ok? Só que costurar é diferente de confeccionar. Costurar é você fazer uma reforma, você fazer uma costura reta, se a calça descosturou, se você precisa refazer uma bainha ou se você precisa recolocar um zíper. Confeccionar é quando você compra um tecido e vai reproduzir uma peça a partir de um tecido plano. Ela não consegue fazer isso, porque o jeans, ele é um tecido muito pesado, ok? Então, você precisa de um maquinário industrial para confeccionar em jeans. Mas dá para você fazer pequenas reformas, assim, como um cos novo, com um jeans mais leve, né? O brim, que pode ser substituto do jeans, no caso, tá? Mas ela é indicado para tecidos leves. Na confecção, você consegue fazer camisas, porque é o de tecido plano, tá? Tecido plano é todo aquele tecido que não estica, por exemplo, ou aquele tecido que não é malha, né? Não é aquele cotton, que a gente chama cotton, a malharia como a viscolaicra, ok? Como o suplex. Então, assim, ele vai ser... O tecido plano, ele vai ser, por exemplo, o tricoline, o percal, a viscose, tá? Viscose é esse tecidinho bem molinho aqui, ó, porém ele é um tecido plano. A seda, o que mais que eu posso indicar?
O próprio tricoline eu tenho aqui, ó, que eu vou utilizar pra mostrar pra vocês, tá? Então, com o tempo, no curso, agora que eu vou voltar a filmar, vocês vão entender o que é cada tecido, tá? Então, eu vou fazer alguns pontinhos agora nesse tecidinho que eu separei aqui, pra vocês verem o que é cada ponto da máquina, como passar o fio e o porquê que eu gosto dessa máquina, vocês vão entender um pouquinho melhor. Então, aqui eu estou com ela ligada, tá? Vou pegar o meu tecidinho plano. Ah, esse aqui é um tricoline. Vamos dar uma olhada em como fica o ponto dela. Aqui eu vou trabalhar com ponto, vamos supor, número 1. Agora eu vou aumentar para o número 2. Número 3. Número 4, número 5. Essa é a costura reta. Vocês vão poder perceber que aqui, ó, o ponto 1 é bem pequeno. O ponto 2 um pouco maior, aí ele vai subindo, e o ponto 5 é esse aqui. Olha como ele é muito maior que o ponto 1, tá? Vou botar aqui perto. Olha a diferença de tamanho de cada um deles. Essa máquina, ela é indicada para os tecidos que eu falei. Então, você pode fazer uma blusa, por exemplo, aqui, ó, eu vou fazer uma costura francesa. Eu vou aproveitar que esse tecido tá em 2, vou passar um pedacinho dele aqui para fazer uma costura francesa. A costura francesa é quando você não precisa, é aquela costura de camisaria, né? Você não precisa passar o tecido no overlock, porque ele vai ficar com um acabamento invisível. Tá? Então, assim, ó, ficaria muito feio esse acabamento aqui, ó, ele desfia, é um tecido que desfia. Então, a costura francesa vai esconder esse tecido que tá desfiando. A costura francesa deixa esse acabamento aqui, ó. Esse aqui seria o lado de dentro da peça, costuradinho, né? Aqui é onde fica a margem de costura. E o lado de fora da peça fica bem acabado, tá? Isso aqui é um retalho, tá, gente? Então, aí o lado da peça fica costuradinho. E aqueles fiapinhos, ó, aqui ainda tem, mas porque é um retalho, né? Mas aqueles fiapinhos ficariam ali dentro. Ó. Quando a gente faz uma barra em jeans, por exemplo, a gente usa o ponto 5, tá? Porque o jeans é um tecido mais pesado. Quanto mais pesado o tecido, maior o número do ponto, tá? O ponto vai ser maior. Então, como eu vou utilizar aqui um tricoline, que não é um tecido muito pesado, eu sempre utilizo no 3 ou no 3,5, tá? Eu vou deixar no 3 e vou mostrar pra vocês o zigue-zague. Muitas pessoas vão comprar a máquina e o vendedor diz, olha, essa máquina tem ponto overlock, tá? Ponto overlock não existe. O que existe é o ponto zigue-zague. E o que ele faz? Ele vai fazer um zigue-zague, de repente, deixa eu pegar aqui, 2 pontas pra costurar.
Tem muita costureira que faz o seguinte, ela vai confeccionar um terninho, por exemplo, ela vai pegar aqui, ó, direito com direito, né? Lado direito do tecido onde tem a estampa, né? Direito com direito. Ela vai pegar, e como ela não tem overlock, ela vai fazer o seguinte. Ela vai botar aqui, e ela vai fazer isso aqui, ó. Ela vai fazer esse zigue-zague, e ela vai dizer que isso aqui é um ponto overlock. Isso não é um ponto overlock, isso é um zigue-zague. Overlock é uma máquina que faz esse ponto de maneira muito melhor, que é o que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Então, quando você for comprar uma máquina e o vendedor te disser tem ponto overlock, não existe. O que ele tá te vendendo tem ponto zigue-zague, mas isso toda máquina tem. O bom do zigue-zague é que você pode regular pelo tamanho do ponto, pelo tamanho do zigue-zague, tá? Eu sempre deixo, aqui eu tenho uma marquinha, porque eu faço bordado numas almofadas que eu confecciono, então eu já tenho uma marquinha que é sempre esse que eu utilizo, eu deixo ali. Tá vendo como é o zigue-zague, ó? Você pode fazer maior, né, menor, mais espaçado. Quanto mais espaçado, ó, ele vai fazer mais curva no tecido, tá? Então, não existe ponto overlock. O que existe é o ponto zigue-zague. Essa aqui é a apresentação da máquina reta. Então, a gente já sabe, máquina reta é para tecido plano, para você fazer um casaquinho, uma camisa, para você fazer uma saia, mas nada em jeans e nem em malha. Malha não tem como costurar na máquina reta, ok? A única coisa que você faz com malha na máquina reta é colocar um elástico no cos ou fazer um acabamento em barra com agulha dupla, que é o que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, depois de mexer na overlock. A máquina reta tem uma questão. Por que que eu gosto de comprar a máquina reta usada? Essa minha máquina é usada, eu ganhei ela e paguei só a manutenção. Quando eu ganhei, eu comprei a caixinha que saiu R$160, que é essa caixinha onde ela tá, porque é o que mantém ela funcionando de maneira correta, para ela não trepidar e nem danificar a máquina. Eu paguei 160 e paguei mais 190 na regulagem dela, tá? Porque teve que arrumar o motor e regular e tudo mais. Então, se vocês forem comprar, eu indico que se compre uma máquina já utilizada em assistência autorizada. Porque a máquina, diferente de um eletrodoméstico, ela tem que estar em constante manutenção, lubrificação e utilização, senão o motor fica fraco. O que acontece muitas vezes quando a gente compra na loja é que a máquina ficou parada no estoque e o vendedor, ele não entende de máquina, ele entende de vendas. Então, ele vai te vender, vai te dizer o que tem e não vai saber dizer exatamente onde você tem que mexer e como você tem que mexer. Então, eu indico que compre numa autorizada. Mesmo que for nova, compre numa loja autorizada, que é vendida por pessoas que entendem de máquina. A máquina, ela não é só usar e acabou, tá? Ela tem que ser lubrificada, ela tem que ser limpa, ela tem que ser manuseada com cuidado. Então, a máquina, a gente tem aqui, ó, por exemplo, a bobina, a gente tem que tirar. Isso é uma vez por semana. A gente tira a agulha para não danificar a agulha. Vem com um pincelzinho, tem esse pincel aqui, que ele é bem molinho, tá? Pode ser um menorzinho como esse aqui, ó. Esse aqui tá com tinta, porque eu acabei utilizando tinta nele, mas esse menorzinho aqui ou esse grandão aqui, tá? Você vem aqui com um pincel. Deixa eu tirar essa linha aqui. Aqui já vai estar limpinho, porque eu tô sempre limpando, né? E vai limpar. Isso aqui tem que ser limpo. Hoje ela não vai ter sujeirinha pra mostrar pra vocês. Mas, ó, tá vendo, ó? Ela já tinha sido limpa, ó, e já saiu, ó, o pozinho. Tá? Fica com esse pozinho,
porque, ai, porque eu sou porca. Não, fica com esse pozinho porque o tecido solta pó. Você compra um tecido que tá um tempão lá na loja, ele vai soltar poeira e a própria trama do tecido, ela vai sendo cortada conforme a agulha vai dando, né, vai dando pé nela. Então, você dá aquela limpadinha nela, sempre cuidando da sua máquina de costura. Muitas máquinas vêm com mesa, aí na mesa, ela acontece o seguinte, você consegue fazer assim nela na mesa, tá? Ela levanta como se fosse uma porta. Aqui eu consigo levantar um pouco, aí você vai fazer a mesma coisa no teu, ó. Ó, a sujeira, tá? Isso aqui é de tecido mesmo, tá, gente? Não se assuste. Mas sempre limpe tua máquina, tá correto? Pra ela não começar a engasgar, a gente fala engasgar, né? Ela começa a não querer funcionar corretamente. Limpa a bobina, a caixinha de bobina, tá? Todas as máquinas têm isso aqui, não importa como a sua máquina, a doméstica, tá? Toda doméstica tem isso, não importa qual máquina seja. Ou ela vai ser aqui na frente da máquina, tá? Bem aqui na frente, ou ela vai ser aqui, ou na lateral, tá? Mas sempre tem. Isso você vê no manual da tua máquina. Recoloca a bobina. Encaixa ela, tá? Recoloca a agulha. Recoloca a chapa. Então, a máquina tá pronta. Sempre quando você terminar de usar a máquina, acontece o seguinte, às vezes a gente começa, o nosso cérebro vai pro automático. Então, às vezes eu deixo aqui, que eu acabei de fazer, né, quando eu faço as almofadas, ela tá sempre por aqui, ó, tá? Ela tá sempre toda errada. Então, sempre que terminei o meu dia, ou terminei essa tarefa na máquina, eu volto ela toda pro básico, que é o ponto 3 ou 3,5, meio de agulha no meio e ponto reto. Porque às vezes você vai no automático, você vai costurar uma coisa rapidinho que apareceu uma cliente e tá todo errado o ponto e você enfia e vê que fez caquinha. Então, eu indico sempre deixar arrumadinho. Então, essa é a máquina reta, tá? Pra tecido plano. Ai, costura malha. Quando você for comprar, a pessoa vai dizer, ai, costura malha, costura jeans. Não, ela quebra galho. Ela não costura esse tipo de tecido. Não é que ela não costure. Malha não é feita para ser costurada em máquina reta. Jeans é feito para maquinário pesado, tá? Então, assim, fazer uma bainha, trocar um zíper, aumentar um cos, refazer um cos em jeans, dá pra fazer. Não dá pra fazer uma calça jeans com ela. Refazer um casaquinho, refazer um forro. Ela costura linho, que é um tecido já muito pesado, tá? Mas jeans não, porque o jeans, inclusive, ele tem até rebite pra segurar as costuras. Então, não dá pra fazer jeans. Quando a pessoa disser, ah, costura jeans, quer dizer que você consegue reformar jeans. Não vai achar que você vai conseguir fazer uma jaqueta jeans ou uma calça jeans nela, tá bem? Então, essa é a máquina reta. A minha é uma Singer 1995, Facilita Master. Tem nova, do mesmo jeitinho, porém automática. Indico para comprar. Também indico as da Elgin com as mesmas funcionalidades e a Elna com as mesmas funcionalidades. Mas o que eu sempre indico é máquina pé de ferro. Porque, principalmente para quem está começando, a máquina anda quando ela é toda de plástico. Então, quando ela é pé de ferro, ela vai te dar mais segurança. Então, é um investimento que vale a pena. Ela custa um pouquinho mais caro que as outras, mas o custo-benefício dela é muito grande. Então, agora vamos dar uma olhadinha na maquininha overlock. Essa é a famosa overlock, que muitas pessoas me dizem,
meu Deus, aquela máquina é um monstro, é difícil de mexer, tá? Eu vou mostrar pra vocês que ela não tem nada de difícil, não tem nada de errado, tá? Com ela. É muito fácil, muito simples e ela vale muito a pena ter em casa. Essa é a famosa máquina overlockinho chinesinha que nós dizemos, tá? Ela é uma máquina semi-industrial. A gente chama de semi-industrial porque ela é pesada, tá? Ela é a doméstica da overlock. Ela custa em cerca de 300 ou 350 reais, tá? Depende do vendedor, mas não passa disso. Geralmente ela vem nas cores verdes, tá? Essa sim costura jeans. Nessa máquina você consegue fazer jeans, mesmo no centro doméstico, porque ela é uma máquina mais pesada, tá? Ela trabalha com 3 fios, sendo um fio reto, tá? Eu deixei em outras cores aqui, pra vocês conseguirem visualizar depois, tá? Então, ela tem um fio reto e tem 2 linhas blows, tá? Essa linha é chamada linha blow, que é a linha para overlock, tá? Para malharia. Muitas e muitas vezes você vai comprar uma roupa na loja e vai encontrar ela feita toda com linha blow. Não faça isso na tua casa. Fica feio, é um trabalho feio e estoura muito fácil a costura da roupa da cliente. Então, sempre use uma linha reta, que é a linha na parte que vai na agulha, e as 2 linhas blows, que é para ela esticar, porque a gente vai utilizar malha, ok? Eu vou agora demonstrar ela pra vocês, mas vai ficar um pouquinho estranho porque ela faz muito barulho, tá? Então tá vamos aqui. A máquina overlock. Essa máquina, ela também precisa de constante limpeza e, além de limpeza, ela precisa de constante lubrificação, tá? Diferente da máquina reta, que você lubrifica uma vez por semana, eu lubrifico ela todos os dias. Todos os dias eu abro ela aqui, lubrifico as juntas com 2 pinguinhos de lubrificante para máquina. O meu acabou, então quando eu comprar eu mostro para vocês como que é, mas vende em qualquer loja de ferragem, vende, mas é um lubrificante para máquina de costura, tá? Então boto 2 pinguinhos aqui, que ele vai dar lubrificada nessa engrenagem aqui, coloco 2 pinguinhos aqui, 2 pinguinhos aqui, e lá atrás também tem mais outro lugar que a gente lubrifica. Então, é todo dia, terminei de usar, eu boto 2 pinguinhos, e não faço aquela coisa de fazer uma vez por semana, porque ela seca fácil, tá? Então, assim, tô sempre cuidando. A overlock, as pessoas têm muito medo de, meu Deus, como que eu vou passar as linhas aí dentro, porque é complicado as linhas. Deixa eu mexer aqui pra conseguir mostrar pra vocês. Aqui. Isso aqui, quando você compra, ele já vem com uma passada, tá? Depois que eu demonstrar como que faz, o porquê que a gente usa a malha nela, eu vou mostrar um truque, porque ele já vem com a linha passada. Então, você nunca vai precisar trocar e repassar essa linha de novo, tá? Vou mostrar pra vocês no final aqui. Ela faz bastante barulho, tá? Então, eu vou tentar botar uma musiquinha aqui na hora e vou ter que ligar e desligar ela. Antes, ó, isso aqui é uma malha, tá? Malha de blusinha, de legging, tem muitas pessoas que fazem legging com malha, tá? Roupa de academia, malha, é o que estica. Estica e não desfia, tá? O que acontece com a malha? Depois eu vou levá-la à máquina reta para mostrar o porquê que não se usa na reta. A malha, ela precisa ser junta. Por mais que ela não desfie, ela vai ficar feia por dentro, se ela não tiver um acabamento aqui, tá? Ah, mas poderia fazer a francesa? Depois eu vou mostrar o porquê que não. Vou ligar aqui, o barulho dela é bem estridente, e vou mostrar como fica o barulho dela. Tem que desligar, senão vocês não vão me ouvir. Esse aqui é, sim, um verdadeiro overlock. Estão vendo? Isso é uma overlock. Isso é um ponto da máquina overlock, tá?
Ó, vocês vão reparar aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar. A linha que eu botei laranja, ó, ela fica sempre num lado só. E atrás aqui, ó, sempre a linha branca. Isso quer dizer que a sua máquina está regulada, tá? Ó. Você pode pegar uma blusa tua de malha que estiver usando agora, provavelmente vendo esse vídeo, e você vai reparar que dentro dele tem esse ponto, nas laterais, tá? Toda roupa de malha é fechada com overlock. Por quê? Malha estica. Ó o ponto overlock, ó, esticando junto, tá vendo? Ó. Por isso que a linha blow, ó, ela estica junto, entendeu? Isso é um ponto overlock. Ah, mas é só pra malha? Não, aí é overlock, faz jeans, faz tudo. Ó, lembra? Ó. Agora eu vou mostrar como que é na overlock. Olha, ó, não ficou aquele monte de desfiapinho aqui, ó, de desfiado, entendeu? Olha aqui, ó, a linha laranja, que dá pra ver certinho. Isso aqui quer dizer máquina regulada, tá? Essa é a overlockinho. A overlock industrial trabalha com 4 a 5 fios. Inclusive, ela tem overlock que trabalha com agulha dupla para fazer calça de academia, porque o suplex, ele estica muito e ele precisa de um reforço maior, tá? Ainda mais que, né, a gente gosta de usar, quanto mais apertado, melhor, tá? Outra coisa que acontece com a overlock é que ela corta um pouquinho da peça, ó. Só que você nunca, então já que corta, vou cortar de qualquer jeito. Não, você corta a peça tudo ok. Na verdade, isso aqui é porque eu usei retalho. Mas o correto é sair só fiapinho assim, ó. Tá? Isso quer dizer que ele tá cortando os fiapinhos e imperfeições do teu tecido e deixando a máquina, a peça totalmente correta. Isso é overlock. Não tem mais outra função para ela. A não ser que, deixa eu tentar mostrar aqui. Quando eu faço calça legging, eu já faço ela toda na overlock. Ah, mas e barra e tudo? Eu faço toda na overlock. Eu vou pegar aqui, por exemplo, vamos supor que isso aqui seja a barra de uma calça, tá? Vamos supor que isso aqui seja a barra para fazer o acabamento. Eu faço assim na overlock, ó. Eu vou fazer só um pedacinho. É esse tanto de barra aqui. Aí eu dobro mais uma vez aqui, ó. E o porquê que eu não vou cortar tecido na overlock? Justamente por causa disso. Por dentro vai ficar assim. E por fora fica assim, ó. Opa, aqui. Tá vendo? Aí fica como se fosse a barra. Aí aqui eu até posso utilizar a reta pra fazer um pespontinho aqui, passar a costura reta, tá? Vou até fazer isso aí lá depois, tá? E isso aqui eu não cortei o tecido. Vou mostrar pra vocês como eu não cortei. Não vai ter nenhum furo aqui, ó. Eu vou desfazer essa costura e mostrar pra vocês, ó. Não vou nem cortar o vídeo, senão vai aparecer, né? Que é truque. Vamos lá. Ó. Não tem nenhum furo, tá? Por isso que eu digo de não, pelo menos aqui, nunca, na verdade, né? Nunca você deve utilizar a navalha da overlock
como máquina de corte para o teu tecido. A tua peça tem que estar perfeita. O que a overlock faz é já aquele trabalho de refilar o tecido, tá? Refilar, pra quem não sabe, é quando tem aqueles pelinhos aqui do tecido, ó, né, que sobra a trama do tecido e a gente vem retirando com a tesoura, deixando emparelhado. Como aqui, ó, por exemplo, ó, aqui ela já refilou, ó. Aqui onde a gente fez o zigue-zague, não tá refilado, ó. Então, isso aqui, ó, é refilar, ó. Você vem retirando, ó, sem cortar a linha, vem retirando essas rebarbinhas aqui, ó. Ó, entendeu? Isso é muito trabalhoso. O correto é ter um overlock, tá? Aqui onde sai o overlock, ó, quando eu abro, ó, não tem nenhum corte, tá? Então, nisso tem que tomar cuidado com a overlock, tem que ser bem carinhosa com a tua peça. Antes de eu mostrar, eu não desfiz tudo porque eu quero mostrar o acabamento que a gente pode utilizar na máquina reta para malha, tá? Tem 2 acabamentos só que a gente pode utilizar na máquina reta. Um é fazer o pesponto de qualquer coisa, fazer pesponto é na máquina reta, tá? E o outro é o truque da agulha dupla. Pra quem não quer comprar uma galoneira. Eu mesmo não tenho galoneira. É uma máquina cara. Ela custa a mais barata, que seria como se fosse essa daqui, que é a semi-industrial. A mais barata é R$700. Eu não compro, porque eu não trabalho com malharia. É muito de vez em quando que me aparece malha pra fazer. Então, por enquanto, eu não vi a necessidade de comprar. Mas antes disso, eu quero mostrar pra vocês um truque. Trocar a linha da máquina, tá? Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. Quando você comprar, ela já vem com o primeiro passado de linha. Pra facilitar. Aí você vai dizer, ah, tá, beleza, eu vi lá como que é, mas aí se eu esquecer? Se você esquecer, tá ferrada, né? Então, o que você vai fazer? Vai cortar essas linhas aqui, ó. E a gente vai substituir. Vou pegar até de outra cor. Pra mostrar que dá certo. Aí a gente vem aqui e dá um nozinho na ponta. Tá dando pra ver? Levantar mais um pouco. A gente vem aqui, ó, dá um nozinho na ponta. Vem nessa daqui. Dá outro nozinho aqui na ponta. Outro nozinho aqui. A reta, na verdade, nem precisa, tá? Porque ela é fácil de passar, mas vou mostrar a correta também. Vou botar a mesma, porque é mais rápido. E venho aqui, ó, primeiro eu venho aqui e corto aqui, ó, tá? Puxo a reta. Puxei, já corto fora o que eu não vou precisar, né? Não passo ainda. Vem aqui, levanto o pé calcador da overlock e venho puxando bem devagar, tá? Eu vou puxar rápido porque eu tô acostumada, mas vocês vão bem devagar, tá? Vem puxando, ó, dá uma puxadinha na bobina aqui, ó, pra não emperrar o nozinho aqui. E nessa aqui também, ó, que aqui também tem uma bobina que ela passa aqui atrás. Puxa. E vem puxando devagar pra não estourar lá dentro. Não, a minha aqui já estourou, tá? Mas vai devagar que vocês conseguem. Bem, então aqui, o que a gente utiliza na máquina reta em malha? Pesponto. O pesponto que vai ser
eu não quero que fique só assim a minha barra. Eu quero que ela fique com um charmezinho, ou que ela fique bem firme, né? Então, eu vou bater um pesponto aqui. Boto bem certinho aqui. O pesponto é sempre feito assim. Isso aqui é onde vai passar a linha, tá? Então, ele tá dobrado pra peça e não pra fora. Não aqui, pra onde vai sair o pé da pessoa, ou, né, o corpo da pessoa, né? Não na barra, é virado pra peça. É assim que se faz pesponto. Então, eu venho aqui, aí sim eu vou utilizar, pesponto é sempre número 5, tá? Ó, por que que a malha a gente não usa na reta, ó? Já viu que ela fica sambando ali dentro. Então, nisso, ó, quando uma pessoa tentar te falar, não, dá pra fazer roupa na malha, de malha na máquina reta, já vê que é furada, tá? Mas aí tem que ser feito com muita paciência, tá? Isso aqui é só um retalho, ó, porque ele repuxa, tá? É essa a questão, ó. Mas seria isso aqui, deixar quando a peça virar mesmo uma barra, por exemplo, vou fazer como se fosse uma barra de blusa, ó. Tá vendo? E aquilo, sem pesponto, fica do mesmo jeito, tá? Eu fiz em branco pra vocês poderem visualizar. Olha como a malha não se costura, ó. Você vai fazer uma roupa, por exemplo, né? Aqui eu utilizei a overlock, né? Vamos utilizar a reta aqui. Vamos supor que a gente tá juntando direito com direito aqui. Ó, sem condições, gente, entregar isso aqui para um cliente, ó. Tá? É porque não tem como, não tem acabamento. Ah, mas e se eu fizer no zigue-zague? Vai ficar feio, gente. Não, não adianta tentar se convencer de uma coisa que não tem condições. Não tem, não tem. É overlock pra fazer malharia, ó. Ó, a malha samba. Olha uma peça de roupa tua e vê se tem condições. Se isso aqui é um ponto overlock, né? Não existe. É um zigue-zague muito do vagabundo, digamos assim. Assim, pra fazer pra ti, ah, mas eu quero usar, eu não me sinto mal? Ótimo, faça. Vai dar pra usar? Não. Olha o que vai acontecer aqui, ó. Ó, quando esticar na tua pele, no teu corpo, ó, vai aparecer aqui toda a costura. É óbvio, você vai fazer com a cor do tecido, mas vai dar pra ver do mesmo jeito que, né, tá aparecendo. A overlock, não. Aqui eu costurei por cima da overlock, mas a overlock não, ó. Olha a diferença, olha o tamanhinho que aparece. Aqui eu tô esgarçando bem pra mostrar. Olha o tamanhão disso aqui, tá? Então, não dá, não existe. Aí, o que eu ia mostrar pra vocês da overlock, da overlock não, perdão, da reta, que é substituta da nossa galoneira. A galoneira, eu não tenho nenhuma peça de roupa aqui pra mostrar o que é a galoneira. Mas dá uma pesquisada na internet que vocês vão ver o que é a máquina galoneira. A galoneira, ela tem uma agulha dupla que coloca aquelas faixas, por exemplo, sabe as roupas da Adidas? Não tem aquelas faixas brancas? Então, bota aquilo lá. O que faz a barra da sua camiseta é a galoneira. Então, agora eu vou mostrar um truque aqui na máquina reta, só que aqui eu teria que ser linha blow, tá? Eu não vou trocar, só pra gente mostrar bem rapidinho que eu tenho que encerrar esse vídeo. Vou pegar aqui mais uma linha. Vou botar a carretel pra cá e vou botar a outra pra cá. Então, ela vai junto, né? Isso aqui, gente, é truque, tá? É truque. Quando eu digo é truque, quer dizer assim, é coisa que o professor não ensina em aula de costura. Ele nem ensina que existe agulha dupla, tá? Isso aqui é coisa de caçar pra ver se... Sempre quando for passar a linha aqui, tá, pessoal?
Às vezes as pessoas falam, ah, mas eu tô passando e é difícil. É só levantar o pé da máquina. Quando você levanta o pé da máquina, ele libera todas Ai, eu não lembro o nome disso aqui. Tudo o que segura ali. Quem lembrar do nome, bota aí nos comentários. Vamos interagir, tá? Aí eu tenho um truque o seguinte. Eu tentei fazer várias vezes e nunca dava certo. Até que um dia eu pensei, ah, mas eu tô passando tudo junto, ela vai pegar, né? Uma eu passo aqui e a outra eu passo só aqui embaixo, tá? Tanto faz qual delas. Olha, uma coisa também que eu já ia esquecer, ó. Já tava aqui, eu ia bater zigue-zague, ó. Então, sempre voltar pro lugar. A agulha dupla não tem como fazer zigue-zague. Vou levantar aqui pra conseguir puxar a linha. E agora eu vou botar essa que tá aqui embaixo pro lado esquerdo. Aí aqui é o olho, hein? Eu sou meio ceguinha. Uma pro lado direito, né? Pro lado esquerdo, a que tá aqui embaixo. E a que tá aqui em cima, pro lado direito. Aí essa foi mais rápido, ó. Passei as duas, levanto o pé da máquina e passo. Tem sempre esse furinho aqui, ou é aqui na frente, tá? Tem sempre esse furinho pra gente manter sempre a linha aqui embaixo, tá? E vou fazer a barra de galoneira. Nossa, o nosso retalho já virou, né? Virou um capuz aqui, ó. Vamos lá. Vamos fazer a barrinha. A barra de galoneira a gente vira, né? Onde vai ficar a barra e bota pra baixo, tá? Aí, isso aqui, ó, é no feeling, é sentir aqui onde tá o tecido e botar ele bem no meio, onde vai bater bem no meio as duas agulhas, ó. Bem no meio. Ou, se preferir, Raíssa, eu não tenho confiança de todo, né? Bota pra cá e a gente refila o tecido depois, tá? Eu vou fazer do jeitinho aqui, sem né, pra quem não tem a confiança, e mostrar o que dá pra fazer depois. Talvez eu acabe, né, mas vamos lá. Ponto 5, ó, já esqueci de botar no ponto 5, tá? Malha, jeans, sempre ponto 5. Olha a diferença que já vai dar utilizando a agulha dupla. Como a malha vai ficar bem batidinha, bem certinha. Vou terminar aqui só pra mostrar. Aí, como, né, galoneira não tem retrocesso, mas a nossa máquina, máquina reta tem. Daí dá um retrocessinho, né? Puxou, ó. Gente, isso aqui é barra de camiseta, ó. Já reparou que camiseta tem sempre duas linhas? Ó, como eu comecei com ponto 3, ó, como ficou feio, né? Ficou apertado, fica feio. O correto é sempre no 5, tá? Quando for malha e for jeans, sempre no 5. Ó, por dentro fica aquele zigue-zague. Mas como você vai fazer com a mesma cor do tecido, ó, tá vendo? Eu já nem consegui, a prática eu não consegui nem deixar aquele pedacinho. Deixa eu ver se eu deixei em algum lugar aqui. Eu não deixei. Mas se você deixar um pedacinho, por exemplo, ficou faltando. Aqui até tem um pedaço que dá pra mostrar. Vem aqui, ó, e refila. Só cuidado pra não cortar aqui embaixo. Vem aqui, ó, e refila o tecido, ó. Tá? Refila bem pertinho da costura, cuidado pra não cortar o tecido e nem a costura, que vai ficar show de bola, ó. Tá? Por dentro fica assim,
igual a da galoneira, tá? Só que aqui eu fiz todo com tecido plano, com a linha de pano, faço com linha blow aqui, tá? A linha que vai na bobina, tá? Que daí ela vai dar aquela elasticidade maior. Ó, isso aqui é barra de camiseta, ó. Tá? Show de bola. R$700 você teria que pagar para ter uma máquina que faz só isso, tá? Ela faz só isso, galoneira, tá? E aqui você pagou R$15, essa agulha é carinha, tá? Ela é cerca de R$15 e tem a tua galoneira, tá certo? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham tirado dúvidas. Se restar mais algumas, é só mandar lá na página, no blog ou aqui pelo YouTube. Vamos tentar gravar mais um vídeo essa semana, dando continuidade ao curso, ok? De modelagem e mais algumas dicas de maquinário e acabamento para as peças. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima!